estudantes também para deixar seu apoio e sua participação, é claro, né? Boa tarde a todos os presentes nesse momento. E é o seguinte, eu sou estudante da Oswaldo Cruz. Eu queria falar para todos, o meu amigo vai deixar um recado para vocês. Boa tarde a todos presentes. E eu queria dar um pouco da minha ótica do movimento de uma maneira pacífica. Não vou agredir ninguém verbalmente, nem o movimento. Só que é o seguinte, meus amigos. Vocês estão confundindo alguns conceitos. Tem pessoa aí embaixo com foto do Che Guevara na camisa. Racista, assassino. Vamos... Não, gente, peraí. Aqui nós temos uma unidade. E a nossa unidade... Aqui é pelo professor, não oportunista de última hora do Castro Alves. É nóis, pô! Antes então, a companheira Milfeia. Tá trabalhando! É isso aí, vai! Meninos e meninas! Bolsonaro! Bandeira partidária neste momento! A nossa bandeira coxinha não passa não! Bolsonaro, porra! Bolsonaro, filha da puta! Na igreja não tem babuja. É isso que é a esquerda. Esquerda é violência. Ó, a gente tá na igreja. Igreja, tempo de Deus. Amém, Senhor. Isso é esquerda! Isso é esquerda! Isso é esquerda! Ainda bem que a gente tá na igreja. Bom, galera, meia hora depois é o resultado dessa porra. É isso que a esquerda é. A esquerda é violência. Foi assim com Karl Marx, foi assim com Guevara, foi assim com Stalin, foi assim com Lenin. E todo governo esquerdista vai ser assim, violência. Tentaram me agredir, tentaram agredir ele, tentaram agredir Mas por que tentaram te agredir? Porque não sabem ouvir a verdade. Não querem ouvir a verdade. Porque eles doutrinam assassinos. O regime comunista é assassino. É assassino ateu, abolicionista. É isso que é governo Os caras esquerdista. não respeitam a igreja, mano. Os caras jogaram garrafa na igreja, mano. Você acha que eles são trabalhadores mesmo? Trabalhador é o caralho. 3 horas da tarde eles tinham tá trabalhando. Olha o que eles estão fazendo aqui. Essa palhaçada falando merda aí. Você acha que é a Dilma que paga esse tipo de movimento? Tinha um monte de gente lá que não sabia nem o que... Pra vocês terem uma ideia, aliás, eu tinha esquecido. Lá de cima eu vi bandeiras do anarquismo. No meio... E aí a menina do MST que falou que tinha casa, que morava em casa? MST morando em casa. Eu perguntei se eu podia morar com ela, se ela ia ceder pra mim. Mas a melhor de todas... E o que ela falou? Ela cederia pra você a casa dela? Caralho. É movimento sem teto? Movimento sem... É só os outros que não podem ter teto, né? Mas o melhor de tudo foi a bandeira do anarquismo num movimento socialista, sendo que o socialismo depende do governo para se estabelecer. É isso aí, galera. Falou.